A bandeira do nosso país, sempre reverenciada, né? Faço questão de fazê-lo sempre. Caro presidente da Assembleia Legislativa, Álvaro Porto, é, obrigada pelo acolhimento nesta casa e permitam cumprimentar a vice-governadora, ex-deputada Priscila Krause. Dani, quando eu e Priscila estávamos aqui, algo nos uniu de maneira rápida. As duas tinham um menino pequeno. Então, mesmo eu estando na base do governo, ela na oposição, a gente sempre se ajudava. E aí descobrimos nessa caminhada que algo ainda mais forte nos unia: os valores. Os valores da democracia, da luta pelo combate à desigualdade, da retidão e da transparência com zelo ao recurso público. É, isso me fez convidá-la para ser votada por nós lá em Caruaru, pelo povo da cidade que eu tive a honra de ser prefeita. E depois, nessa construção daqui, a gente poder disputar uma eleição juntas. É, nossos filhos têm praticamente a mesma idade, nossos valores estão aqui postos e a gente tem a honra agora de poder governar Pernambuco. Então, é, fazer uma referência a ela e uma referência a você, Dani, é, pela coragem, é, por Jorge. Não é não é simples ser mulher na política nem muito menos ser mulher com um filho pequeno na política. Eles é, normalmente sempre se quer excluir a gente, né? mas o fato de nós ter três estarmos aqui juntas representa essa resistência da mulher pernambucana. Quero cumprimentar os deputados. Já fiz a saudação a Dani, líder da oposição deputado Joãozinho Tenório, vice-líder do nosso governo, deputado estadual Abimael Santos, deputado Adalto Santos, deputado Aglaílson Vitor, cumprimentei na chegada, deputado Antônio Moraes, deputado Claudiano Martins, deputada Débora Almeida, deputado Diogo Moraes, Deputado João Dinadege, de deputado João Paulo, deputado João Paulo Costa, deputado Francis Hacker, deputado Gustavo Gouveia, deputado Henrique Queiroz Filho, deputado Jarbas Filho, deputado Luciano Duque, deputado Jefferson Timóteo, deputado Rodrigo Farias, aqui na mesa. Deputada Rosa Morim, deputado Sileno Guedes, deputado Joaquim Lira, deputado Romero Sales Filho, deputado Cleiton Collins, deputado Zé Patriota, deputado Renato Antunes, Doriel Barros, Edson Vieira, recém-chegado a essa casa, deputado Heriberto Filho. Deputado Gilmar Júnior, deputado Lula Cabral, deputado Nino de Enoque, deputada Simone Santana, deputado Rodrigo, já citado aqui, deputada Gleide Ângelo, deputado Alberto Feitosa, deputado Joel da Arpa, deputado William Brígido e deputado pastor Júnior Tércio. Aqui a gente trouxe também o nosso governo inteirinho, só não tá quem, quem fez aí o, o rodízio de férias, de um justo descanso depois de 12 meses de trabalho. Nós estamos aqui presentes com o secretário da Casa Civil, Túlio Vilaça, com o Ivaneide Dantas, de Educação e Esportes, com a Amanda, de Desenvolvimento Profissional. Ana Luísa de Meio Ambiente, Fernando Holanda, da Assessoria Especial, Coronel Mamede da Casa Militar, Fabrício Marques de Planejamento, Alessandro, de Defesa Social, Ellen, de Desenvolvimento Agrário, Almecerilo de Recursos Hídricos, Guilherme, de Desenvolvimento Econômico, Carlos Braga, de Desenvolvimento Social, Cacau de Paulo de Cultura, Rodolfo de Comunicação, Ana Maraísa de Administração, Wilson de Paula da Fazenda, Daniel Coelho, de Turismo e Lazer. Mariana Melo da Mulher, Bianca Teixeira da Procuradoria do Estado, Zilda da Saúde, Diogo Bezerra de Mobilidade, Mauricélia Montenegro, de Ciência e Tecnologia, Érica Lassete, da Controladoria. É, cumprimentando Daniel, ex deputado daqui, também quero cumprimentar a ex-deputada Dulce Morinho, a ex deputado Tony Gel, a ex-deputada Terezinha Nunes, a ex-deputada Tereza Doer, que nos acompanha aqui também. Cumprimentar o secretário-geral da mesa, Maurício, Fábio, chefe do departamento da mesa, André, presidente da ADEP. Exaltino, que foi aqui referenciado, tive a honra de poder servir à Assembleia Legislativa também ao seu lado, assim como no, no governo de Pernambuco, como secretário eu também. Zé Humberto, também ex-deputado estadual, e Teresa, além de assessor especial do governo, também exerceu seu papel como conselheira do Tribunal de Contas. Podem ver ali que tem um bocado de mulher no governo, a gente buscou exercitar o que está muitas vezes somente no diálogo de a gente ter um governo com paridade de gênero que permita ter mais mulheres ocupando espaços de poder. Senhores deputados, senhoras deputadas, a todos aqui presentes, a imprensa de Pernambuco, ao povo que nos acompanha, né, pelas rádios, pela internet, pela televisão. A mudança em Pernambuco, ela tem pressa. E o governo do estado conta com essa casa legislativa para seguir avançando rumo ao novo tempo. É com essa mensagem que me apresento neste primeiro dia de fevereiro à Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco, para o início de mais um ano legislativo, o segundo do nosso mandato. Representando aqui o Poder Executivo Estadual, ratifico nesta mensagem o agradecimento pelo ano que passou com a discussão produtiva e a aprovação em massa dos projetos por nós enviados de interesse do povo pernambucano. Reitero a relevância do diálogo e respeito irrestrito entre os poderes. E por fim, faço um breve resumo dos resultados até aqui obtidos e as perspectivas do que vem pela frente, em especial neste ano de 2024. Entendo esse Poder Legislativo como protagonista no processo de mudança decidido pela população. Todos nós que estamos aqui fomos eleitos pelo povo de Pernambuco e tem legitimidade para representar aquilo que as bandeiras pelas quais foi eleita legitimamente pela democracia estabelecida no nosso país. No ano que passou, a Casa de Joaquim Nabuco contribuiu decisivamente com mudanças por nós propostas, como a reforma administrativa, com a recriação da Secretaria de Recursos Hídricos, por exemplo, com a nova criação agora da Secretaria de Administração do Sistema Penitenciário, com a recriação da Secretaria de Criança e Juventude do Governo de Pernambuco, a redução do IPVA, já citado pelos que me antecederam, e o projeto que criou o Pernambuco Sem Fome, que envolve também como maior programa de transferência de renda do Nordeste brasileiro, o Programa Mães de Pernambuco. Diálogo e respeito entre os poderes. São valores fundamentais para o fortalecimento da democracia. E esses dois elementos, repito, diálogo e respeito entre os poderes, não se devem atribuir necessariamente significados de concordância total, inequívoca e permanente. O nosso sistema é democrático. Justamente porque pressupõe várias vozes, construção de teses diversas, caminhos semelhantes ou divergentes que ao fim e ao termo buscam um resultado único. A melhoria da qualidade de vida da população. Esse, a busca da felicidade para que nosso povo possa viver bem e aqui criar seus filhos, é esse o nosso propósito. É essa a coincidência obrigatória, que sem dúvidas existe entre nós e nos faz seguir para a mesma direção. Respeito profundamente o legislativo estadual e deixo registrado o nosso empenho para juntos, por meio do diálogo que é típico do processo democrático, fazermos de 2024 o um ano de mais mudanças para melhor. Como tenho dito, fizemos de dois, do ano de 2023 o ano da mudança. Isso fica cada vez mais claro como prestarei contas nesse momento. Refletimos sobre o caminho já traçado, com os novos rumos já alinhados, partiremos agora em conjunto com a Assembleia Legislativa para acelerar as transformações. Isso será possível por tudo aquilo que plantamos até aqui. Na gestão fiscal, fechamos 2023 com um dos mais exitosos resultados entre todos os entes subnacionais de âmbito estadual do país. Revertemos o déficit de, de, de torno de 500 milhões de reais e fechamos um ano com um superávit orçamentário de um bilhão de reais e disponibilidade de caixa líquido de mais de 700 milhões, o que nos confere as condições. Para reconquistar a capacidade de investimento de Pernambuco, reconquistar o selo Capag que permite a gente obter créditos com aval da União, fundamentais para garantir os investimentos, para fazer Pernambuco crescer, voltar a crescer, sem deixar ninguém para trás. Ressalte que as operações de crédito e o trabalho para alcançar os 3 bilhões e 400 milhões de reais autorizados pela Assembleia Legislativa foi um esforço de todos nós. Do time do governo de Pernambuco, da parceria com o governo federal, com o presidente Lula, e conseguimos pegar de todos os recursos disponíveis pela Caixa Econômica Federal, por exemplo, para o Brasil inteiro, 20% desses recursos. Essas não são apenas conquistas em si, mas são resultados que irão possibilitar os resultados que pretendemos entregar ao povo de Pernambuco. Do sertão ao litoral, das periferias até as zonas rurais, vamos incluir as pessoas no processo de desenvolvimento. Repito, sem deixar ninguém para trás. E, acima de tudo, seguiremos com um olhar especial <laughs> às cidadãs e aos cidadãos, aqueles invisíveis, muitas vezes invisibilizados aos olhos do poder público, que não consegue atingi-los de maneira democrática e assertiva. E que agora estão no centro da construção das políticas públicas por parte do governo de Pernambuco. O nosso plano de qualidade dos gastos, uma das primeiras medidas que tomamos ainda em 6 de janeiro do ano passado, alcançou uma economia de 608 milhões em despesas de custeios não obrigatórias. Onde a gente tinha gordura, buscamos cortar. Diárias, aluguéis, despesas voluntárias que podiam ser cortadas, respeitando os gastos essenciais. Nesse sentido investimos acima do valor obrigatório tanto na saúde como na educação e acima dos valores praticados no ano anterior ao que assumimos o governo e fomos segundo o Tesouro Nacional com dados obtidos até outubro o segundo estado do Brasil com a melhor eficiência no controle de gastos correntes o respeito ao cidadão contribuinte é prioridade começamos 2024 com a participação importante desta Assembleia como estado do Nordeste com a menor alíquota de IPVA com redução média para veículos de 24% em relação ao que se pagou no ano passado, isenção para mototaxistas. Ainda nesse sentido, o programa Descomplica Pernambuco inaugurou uma nova relação da fazenda pública com o contribuinte, o que era baseado na guerra de se entender contribuinte e empreendedor como senagador e, muitas vezes, como alguém que estava descumprindo de maneira, quanto mais a legislação, a gente passou a desburocratizar o pagamento de tributo, reduzir multa, facilitar a pena quitação das obrigações, permitir que muitos que estavam a, trabalhando na clandestinidade pudessem voltar à atividade sendo tratados como, como precisam, geradores de emprego e de esperança para o nosso povo. Para garantir a mudança de que Pernambuco precisa, apostamos no nosso time. Batemos recorde dos últimos 10 anos com a nomeação de 5.209 servidores. Só nos Juntos pela Educação, chegamos a outro recorde. Foram mais de 3.500 servidores nomeados, entre professores, analistas e assistentes. Este ano já está em execução o plano para o plano para ampliar o ingresso de servidores. Especialmente na segurança pública. Dando início ao processo de reestruturação das forças operacionais de polícia, por meio de nomeações, concursos e principalmente, é, principalmente voltados no momento de agora, com os concursos em execução: Polícia Militar, Civil, Científica e Corpo de Bombeiro Militar. Fortalecendo a transparência do Estado e a governança das compras públicas. Avançamos com a criação da Central de Compras e Licitação do Estado. Medida emblemática do ponto de vista da organização da Casa, que centraliza os processos e padroniza condutas. A Amup fez isso, através do Comup, centralizando compras públicas, que me fez, como prefeita, comprar de maneira mais eficiente e mais barato. É assim que a gente quer fazer para o governo de Pernambuco e já estamos fazendo. Evitando desperdício. E trago apenas um exemplo. O exemplo da Dipirona comprada entre um equipamento e outro da saúde do nosso estado com 278% de variação entre as unidades, gerando, se conseguimos comprar pelo preço mais baixo dentre elas, uma economia de 2 milhões de reais por ano. Começamos 2024 com o primeiro orçamento planejado. Dani falou aqui: "Nossa primeira lei orçamentária, o nosso plano plurianual, construído coletivamente, de novo, com a participação de todos os deputados e deputadas que fazem parte desta Casa Legislativa. O nosso Plano Plurianual de 2024 a 2027 coloca o Pernambuco em um novo patamar de desenvolvimento, garantindo a triplicação dos investimentos públicos. O PPA, o nosso Ouvir para Mudar, discutido e votado aqui, foi construído a milhares de mãos, com ampla participação da sociedade, por meio das plenárias do Ouvir para Mudar. Percorremos cada região do estado de Pernambuco para entender mais de perto as necessidades e prioridades do nosso povo, sempre nos pautando pelo diálogo, premissa que norteia o nosso governo. Na saúde, um dos nossos compromissos de governo é descentralizar a rede estadual. No ano que passou, abrimos 358 novos leitos em unidades do sertão ao litoral do nosso estado, além de destravar obras importantes. Como o novo ambulatório do Hospital Agamenon Magalhães, no Recife, como a entrega de 52 leitos no Barão de Lucena, algo que era guardado há pelo menos 10 anos, e a retomada das obras do Hospital da Mulher do Agreste Pernambucano, como a primeira nova maternidade de alta complexidade dentre as cinco que vamos construir. O hospital será inaugurado nos próximos meses. Para qualificar a saúde em Pernambuco, também investimos 20 milhões de reais para a abertura do novo bloco cirúrgico do Hospital Alfa. Organizamos o contrato com o Hospital Alfa, hospital de retaguarda para grandes hospitais de Pernambuco, especialmente para o Hospital da Restauração, com capacidade que terá de fazer neurocirurgia e garantir que a gente reduza de maneira consistente e sustentável as filas, hoje exclusivamente. Colocadas para Pernambuco todinho e um pedaço dos estados vizinhos, como sendo o único lugar onde se faz neurocirurgia na região. E tem capacidade para realizar, somente o Hospital Alfa, com esses blocos que inauguramos, ainda faltam tantos outros, mais de 500 cirurgias por mês. As obras do Hospital da Rera Restauração, maior emergência pública do Norte Nordeste, seguem em andamento e as intervenções em outros andares estão em processo final de licitação para encaminharmos a ordem de serviço. Na educação, o Juntos pela Educação já é realidade. O maior programa de investimento em educação da história do nosso Estado, com 5, ,5 bilhões e meio em investimento até 2026, além da maior nomeação de profissionais de educação dos últimos 10 anos, entregamos 182 novos ônibus escolares. Reajustamos o Programa Estadual de Transporte Escolar e antecipamos a entrega do kit escolar nas mais de mil escolas pernambucanas. Todos eles que de perto presenciei, na angústia dos prefeitos e prefeitas de colocar em transportes inadequados os filhos do povo de Pernambuco. A angústia dos diretores e professores de escola sem saber se os meninos vão chegar com segurança. O melhor de tudo é que estamos comprando mais mil. Os próximos passos incluem reformas em grandes equipamentos também, como a fábrica Tacaruna e o imóvel do Colégio Americano Batista. Os dois com a oferta de serviços beneficiando a educação de Pernambuco, inclusive não só para a formação continuada dos nossos profissionais no ensino médio e ensino fundamental, mas também para a educação infantil. Ainda dentro do Juntos pela Educação, o governo de Pernambuco já desenvolve um trabalho fundamental e transformador de construção de creches em todo o Estado. A gente vai construir pelo menos 250 creches novas em Pernambuco. Logo em breve, muito em breve, o primeiro lote de licitações vai acontecer. Para garantir a pós-social em Pernambuco, instituímos o um novo plano estadual, o nosso Juntos pela Segurança, lançado com a garantia de disponibilidade de um 1 bilhão de reais de recursos, obtidos, grande parte dele, também por empréstimos, pela nova destinação com refazimento, com refazimento dos planos que estavam colocados no Fundo Nacional de Segurança Pública e destinação de recursos próprios. Desde o início de janeiro, estou pessoalmente retomando as reuniões semanais junto às forças policiais. Trabalhando diuturnamente para garantir as condições das nossas operativas nas ruas, para assegurar o direito de ir e vir da nossa população. Em 2023, entregamos 1.377 novas viaturas. E vamos conseguir chegar a todas elas. 258 novas motocicletas. Incrementamos em 31% o lançamento dos extras remunerados. Estamos reequipando o Bombeiro Militar com o maior investimento da história comprando básico, comprando ambulâncias. De resgate, comprando motocicletas, comprando jet ski, comprando botes. Enfrentamos o gargalo do nosso sistema prisional. Enfrentar o gargalo do sistema prisional é fundamental para garantir a eficiência do sistema de justiça. Quem trabalha com segurança pública sabe muito bem que não há combate efetivo e sustentável ao crime, sobretudo ao crime organizado, se os presídios não têm condição de, de fato, isolar da sociedade e do comando de operações que acontecem no território externo isolar os presos. Um dos pontos mais centrais do Juntos pela Segurança. Para 2024, reservamos um orçamento cinco vezes maior do que o ano passado para a ampliação das vagas prisionais. E teremos ações importantes para a abertura de vagas no curado, Arassoiaba e Taquitinga. O enfrentamento das escassez hídricas, por um lado, e dos efeitos climáticos das grandes cheias, por outro, também está no foco com ações realizadas ou em execução. Na última terça, alguns de vocês estiveram com a gente assinando ordem de serviço. Para o início das obras de conclusão da barragem de Panelas 2 em Cupira. Para quem acompanhou de perto, no ano de 2010, o plano de investimento para a proteção da, da, da zona sul, da mata sul do nosso estado, sabia que esse planejamento envolvia a construção de várias barragens. Uma delas foi entregue a barragem de Serra Azul, lá em Palmares. A gente consegue, com um ano de governo, garantir não só. O apoio daqui, das lideranças de Pernambuco, do governo federal e, fundamentalmente, do presidente Lula, os recursos necessários para garantir no PAC a construção das outras bagagens, barragens. Mas tem que ter um time muito comprometido para garantir a atualização dos projetos. Para ir inúmeras vezes a Brasília, assim como eu, que fui 29 só o ano passado, para poder garantir a confiança do time de lá, que aqui poderia destinar os recursos porque a gente ia executar a obra. A Barragem de Gatos teve solicitação lançada no final do ano passado. Teremos logo mais a abertura dos envelopes e, se Deus permitir, nos próximos meses, o início das obras de conclusão da Barragem de Gatos também. E a licitação, durante este ano, das outras duas barragens esperadas pela população, fechando o ciclo da zona da Mata Sul. Sem esquecer das demais, minha querida Débora. Para enfrentar a seca, contamos com a parceria fundamental do governo federal, que, através, cito mais uma vez, do presidente Lula colocou Pernambuco entre as prioridades do novo Plano de Aceleração do Crescimento, contemplando obras com a conclusão da primeira etapa da adutora do Agreste, que já começou a virar realidade em vários municípios da região. No final do ano passado, Caruaru minha terra recebeu água da transposição de São Francisco pela primeira vez por meio da adutora. Inauguramos uma estação de tratamento móvel que com 9 milhões de reais de investimento tirou grande parte da população de pesqueira de um racionamento severo e conseguiu chegar com água de maneira mais perene à cidade de Alagoinha. É assim que a gente quer chegar a Pernambuco todinho. Na área social, a nova Secretaria de Assistência Social, Combate à Fome, Prevenção às Drogas, contará com um orçamento de meio bilhão de reais esse ano para a execução também do programa Mães de Pernambuco, que será lançado em breve, e as cozinhas comunitárias Instrumentos que, em parceria com as prefeituras, têm sido espaço de confluência de tantos pernambucanos e pernambucanas para garantir segurança alimentar cada dia. Já são mais de 3 milhões de refeições servidas e quase 100 unidades inauguradas. E a gente está pactuando tantas mais outras. Quem inaugurou uma no município quer é outra, quem não inaugurou está pedindo. A habitação de interesse social voltou a ser pauta central da gestão estadual de Pernambuco. Trouxemos um time... É muito forte da Caixa Econômica Federal, é, que, junto com os servidores do Estado de Pernambuco, é, conseguiram alavancar investimentos aqui. Não vamos resolver o problema do déficit habitacional tapando o sol com a peneira. Com o nosso programa Morar Bem, retomamos obras inacabadas. Pactuamos com o governo federal a construção de mais de 10 mil novas unidades do faixa 1 do Minha Casa Minha Vida. Entregamos mais de 4 mil títulos de regularização fundiária e já passamos para a Caixa Econômica Federal 200 milhões de reais para a modalidade do Morar Bem Entrada Garantida. Para famílias com até dois salários mínimos de renda entraremos com até, já estamos entrando, com até 20 mil reais para quitar a entrada de financiamento do Minha Casa Minha Vida. Isso feito diante de um diagnóstico fornecido pela Caixa Econômica, que pelo menos 50 mil famílias tentavam obter a casa, mas não tinham direito para pagar a entrada, não tinha poupança quem ganha dois salários mínimos. E desses 50 mil, apenas 8 mil conseguiam efetivar o contrato de financiamento. Com isso, com o programa Entrada Garantida, a gente quer alavancar, e já estamos, novas construções civis também. Além de encarar de frente o problema do déficit, a economia gira. Mais obra, mais empreendimento, mais emprego e renda para o nosso povo. Para requalificar a infraestrutura urbana, a Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação, em parceria com a CEAB, também está licitando obras importantes, como no Jardim Monte Verde, palco de uma tragédia que ceifou pelo menos 43 vidas durante as chuvas de 2022, com investimento de 50 milhões de reais, além da conclusão do canal do Fragoso em Olinda, uma pauta urgente e que temos feito tudo, inclusive agora trabalhando em três turnos para tirar ela da condição de obra inacabada. A população não aguenta mais e com razão. Para a malha viária de Pernambuco, garantimos só no ano passado 900 milhões de 900 milhões dos 3 bilhões e 400 milhões de empréstimos contratados, tornando realidade a transformação de rodovias do sertão ao litoral, como a PE 638 e 639, no perímetro irrigado de Petrolina, a 425 em Floresta, que entregaremos na próxima semana, que liga Floresta à Beira da Penha e também aos outros estados, a retomada das obras da PE 45, entre Vitória e Escada, a requalificação da PE 009, de Nossa Senhora do Ó, a Muro Alto, e as tão esperadas requalificações da PE 15 e da PE 17, a Estrada da Muribeca, na região metropolitana e na região metropolitana do Recife, por exemplo, no desenvolvimento econômico, os resultados do emprego em 2023 simbolizam bem o estado de mudança. Pernambuco ficou em oitavo lugar entre as 27 unidades da federação com a abertura de 52 mil novas vagas formais, segundo o CAGED. E não tenho dúvida nenhuma que novos investimentos anunciados, inclusive por governo federal, de maneira recente com a, o, a duplicação da refinaria Abreu Lima, com a construção da escola de sargentos, a gente vai conseguir, de maneira muito mais rápida e célere, além das obras anunciadas, fazer muito mais. Caro presidente, deputados e deputadas, como se vê, são muitas as mudanças realizadas até aqui. Mudanças que certamente garantirão um novo ano ainda de mais colheitas. Reitero a minha esperança no tempo que se inaugura aqui. Com o novo ano legislativo, colocando o nosso governo à disposição de todos os parlamentares, para seguirmos caminhando rumo à mesma direção, ocupar o espaço de Estado de líder regional, referência nacional, cuidando principalmente das pessoas mais vulneráveis e destacando o protagonismo que é próprio do nosso Estado. Me permitam, antes de encerrar as minhas palavras, Fazer aqui uma alusão dessa caminhada. Comecei minha fala aqui, meu querido Zé Humberto, falando de Pernambuco como um Estado ousado e inovador, de um povo corajoso, que sempre lutou pelas lutas libertárias, pela democracia, pelo combate à desigualdade, que sempre emprestou muitos nomes para o Brasil, para que a gente pudesse hoje estar vivendo um momento como esse. Expressão real. Da democracia do país, que Pernambuco ajudou muito a construir. A gente, desde a transição no ano passado, conversou ainda durante o processo de transição com a bancada legislativa que estava então tomada posse dos cargos de deputados e deputadas estaduais. Colocamos os desafios que tínhamos pela frente. Fizemos ali, como fizemos durante toda a nossa campanha inteira. Um, uma convocação, uma convocação de unidade por Pernambuco. Ao instalar-se os novos trabalhos da Assembleia Legislativa, a gente também inaugurou uma série de reuniões com os deputados e deputadas estaduais, deputados federais, deputadas federais. Fomos algumas vezes a Brasília, trouxemos os deputados para cá também, nossos senadores, para apresentar os desafios, os diagnósticos, sabidos por todos. Mas, sobretudo, apontarmos para os caminhos de solução e a estratégia que tínhamos para fazer Pernambuco voltar a crescer, para permitir um Estado mais igualitário e fazer com que a gente pudesse retomar o nosso lugar de direito escrito na nossa história. Na verdade, a nossa vocação, vocação de liderança regional. De lá para cá, inúmeras reuniões individuais, coletivas, por bancadas. De lá para cá, inúmeras ações. Cito aqui especialmente, é, na, por exemplo, em relação à Zona da Mata Sul de Pernambuco. Desde o primeiro dia do governo, nosso trabalho de Defesa Civil, junto às Defesas Civis dos municípios, para que a gente pudesse estar mais pronto para as chuvas que viriam e vieram, e para que a gente pudesse acudir de maneira melhor e sistemática aos, aos habitantes de Pernambuco que precisavam de ajuda no momento em que elas chegaram. A união junto com o governo federal, nosso time fazendo projetos para que eles pudessem ter dinheiro para cá, colocando os maquinários na rua para permitir a reconstrução dos municípios, colocando carro-pipa para lavar as ruas, as habitações e as pessoas poderem retomar as suas vidas. Governar não é fácil. Tem muitos que estão aqui que já foram prefeitos, prefeitas, por mais de uma vez, inclusive. Muitos que estão aqui já foram secretários municipais, estaduais. E quando a gente governa para imprimir um novo ritmo, fazendo um movimento de mudança, que foi isso que nos trouxe até aqui, é ainda mais desafiador. Governar um Estado que nunca foi liderado por mulheres é desafiador também. Mas a gente está imprimindo aqui, buscando uma aliança em torno daquilo que nos une. A bandeira de Pernambuco, ela não é um, um pano aqui que está estirado, numa bandeira mais bonita do Brasil, talvez do mundo. Mas ela está aqui representando aquelas pessoas que não conseguem chegar até aqui. Que todos vocês, quando vão para suas bases, quando estão escutando com o seu povo, sabem, e pedem, e apelam. Não está aqui discutindo com é a cor da bandeira partidária. Nunca perguntei a um prefeito se ele tinha votado comigo ou não na eleição para poder fazer uma parceria. O ano passado foi duro. Eu não assinei um convênio com o município. E não é porque eu não queria, não. É porque a gente não tinha dinheiro para fazer. Tenho um. É difícil trabalhar dizendo não. Mas esse era o meu dever como gestora. Para garantir o Estado de pé, com capacidade de acelerar nesse primeiro ano agora, nesse segundo ano do nosso governo. Sei que nosso Estado tem pressa, todo mundo que está aqui tem. Resta-nos dois anos e onze meses desse mandato. E cada dia precisa ser muito bem aproveitado. Que cada energia que todo mundo que está aqui tem, aqueles que não puderam vir, possa ser emprestada para a gente fazer o bem. Sem olhar a quem. As nossas disputas elas vão para os momentos eleitorais no palanque, mas ela não passa por disputas de dentro do governo. A gente vive inclusive momentos diferentes, governo de estado e prefeituras. Nosso governo começando, ano de arrumar a casa, ano de plantar sementes, ano de começar a colher, de acelerar. E os governos municipais no seu ano de entrega, de disputa de reeleição, de busca de renovar um projeto político. E aqueles que estão na oposição em busca de imprimir uma nova marca. Mas nosso povo tem pressa. Ele não pode esperar um processo eleitoral, né, de tempos em tempos. E por isso, minha gente, meus queridos e respeitados deputados e deputadas estaduais, aqui eu faço mais uma vez é, um trabalho né, que todo mundo fala, e que tenho certeza que executa e que exerce, que esse ano a gente precisa estar ainda mais junto. Sei que tivemos votos de todos para a aprovação dos nossos projetos, da oposição, da situação. Quero agradecer a nossa base do governo, né, de maneira muito firme, mas agradecer também àqueles que acreditaram que não era um projeto de Raquel que estava sendo colocado em pauta, não era um projeto de Priscila que estava sendo colocado em pauta. É um projeto que representa a necessidade do nosso povo e que a gente pactuou com ele para poder chegar até aqui. A gente... Tem muito mais coisa que nos une do que aquilo que nos separa, e que as disputas partidárias, eleitorais, porventura que estejam, é, que existam, porque é natural do processo democrático, elas não atrapalhem aquilo que a gente precisa fazer por Pernambuco. Né? Estamos lá de gabinete aberto, as portas abertas, e quero é, dizer para vocês que em qualquer momento estão aqui todos os nossos secretários que tem recebido de maneira sistemática deputados, deputadas, prefeitos, prefeitas. A gente não consegue atender tudo num tempo só, mas tenho certeza de que esse povo está empenhado, o time inteiro do governo de Pernambuco, para fazer o bem sem olhar a quem. Foi assim que aprendi com meu avô que foi deputado aqui estadual. Dizia ele sempre que se a gente faz o bem e a gente não precisa olhar a quem, no momento que a gente menos espera, a gente encontra as respostas e a gratidão. E para concluir minhas palavras, meu querido presidente, agradecendo pela extensão do tempo, eu quero citar duas histórias, a história de Ducarmo e a história de Shirlene. Do Carmo é um líder de um movimento de habitação popular que conheci quando fui candidata a deputado estadual numa invasão no num terreno do bairro do Vassoral, lá em Caruaru. Era, era a casa dela de lona com a menina Chamada Raíssa, pequenininha na época, lutando capoeira. Ela quase não olhou para mim de desconfiança. Um sentimento de abandono muito forte, típico de quem teve todos os seus direitos negados sempre, de quem precisou mudar de Estado, de quem carrega seus meninos quem tem, sem ter escola para estudar, sem ter creche para colocar. Eu tive a honra de ser prefeita de Caruaru e ajudei o movimento de Edu Carmo. Dentro do seu habitacional. As construções da vida, nunca acredito que a coincidência, é sempre destino. Nós estamos no lugar certo, na hora certa, e a gente precisa aproveitar as oportunidades. Bruno Araújo, ainda como ministro da cidade, doou o terreno. As obras foram andando do habitacional, consegui ajudar como prefeita. Depois cheguei aqui e a gente fez uma conciliação e uma força-tarefa. E graças a Deus, com a ajuda de todos, conseguimos entregar esse habitacional. Que era uma das obras inacabadas do governo federal aqui em Pernambuco, com recursos do governo federal ainda no ano passado. A creche da filha de Raíssa, da tá vizinha do habitacional, a gente construiu como prefeita. Eu vou citar aqui também uma história de Shirlene. Shirlene, eu conheci também andando pelas comunidades do Recife, quando fui candidata a deputado estadual. Parecida ali com a situação de Ducarma. Barracas de lona andei a comunidade todinha com ela dizendo que ia buscar ajudá-la não sabia como mas como deputado de estadual poder representá-la e a gente passou um tempão sem se ver e dentro do trabalho que a gente retomou de conclusão dos habitacionais junto com os movimentos sociais com as prefeituras quando a gente foi inaugurar um habitacional é, quando eu saí do carro estava de cabeça baixa a primeira pessoa que eu vejo quando levantei os olhos foi Shirlene. 14 anos depois do nosso primeiro encontro, junto de Shirlene, estava uma mulher é, que rapidamente me deu um abraço e disse assim: Raquel, quando você teve aqui pela primeira vez, eu estava grávida. Eu queria te apresentar minha filha. Ela hoje tem 14 anos. E agora a gente tem direito a uma casa. Nós não estamos aqui para ganhar a próxima eleição. Nós estamos aqui para ajudar as próximas gerações de Pernambuco. A gente quer viver num lugar melhor. Todo mundo aqui quer. Ninguém aqui se sente à vontade quando na sua casa, quando no seu, na sua cidade, na sua região, as pessoas vão se embora do seu lugar para buscar a oportunidade. A gente quer poder, juntos, fazer com que as pessoas possam viver em plenitude. No seu chão, onde tem suas raízes, onde tem sua história, e as pessoas possam lá ter a capacidade de constituir e de criar os seus filhos. É sempre sob as bênçãos de Deus, creio eu, que vai nos dando força, ajudando na caminhada, que nós todos chegamos até aqui. E é sempre pedindo a Ele sabedoria, discernimento, né, inspiração, que a gente, mesmo diante de todas as adversidades, se levanta todo dia sabendo que a gente precisa fazer naquele dia a nossa parte e no final do dia mesmo que a gente não tenha feito tudo sabe que andamos para frente então com essas palavras eu gostaria de encerrar aqui a minha fala de agradecer a todos e a cada um que aqui estão e pedir mais uma vez o apoio de vocês eh, as dúvidas as sugestões as críticas elas são, vão existir nós estamos prontos para recebê-las e para construir um estado melhor Sei que é esse o nosso sonho, é esse que nos une. Pernambuco, sempre Pernambuco. Simbora.